deixar você tomar com a minha. Eu não vi muito. Tenho-nos a agradecer à Junta de Freguesia de Vialonga, foram eles que nos convidaram pela primeira vez aqui, e vamos dar início ao nosso balharico. Thank you.
de amor, de mais a mim, amor, de mais a mim, o de dar bom, o de Deus. E onde é a sua marcha, a verdade, que tem ela, antes de pôr o amor. E não será nada na vida, pode virar. Obrigado a todos. Boa noite.